Toca mais uma aí. Ah, o Jean mandou aqui: seguindo a vibe do papo sobre a mente e a existência. Se o futuro e o passado já aconteceram e estão acontecendo ao mesmo tempo, sem linha temporal, o déjà vu e, a, e coisas similares, similares ah, não são evidências disso? O déjà vu é uma coisa muito louca. Então, é... você quer a teoria científica do, do déjà vu ou a minha? Eu quero a tua. Deve uhum. ser mais interessante que a científica. A cientista é sempre chata. Ela vai dizer, ah, é um problema que dá no cérebro. <laughs> Nunca vai ser um negócio muito interessante. <laughs> é que na ciência tudo é um problema, né? É um negócio legal. É, então, o... Sabe aquela percepção que a gente tem de que a gente... É, não bem no déjà vu. Tá, o déjà vu é... é, é a gente tem uma, uma ideia de que alguma coisa... De um acontecimento já aconteceu, uhum. certo? Mas tem também, é, que, que eu acho que mescla muito com o déjà vu, é o fato de que a gente também tem um, uma coisa muito de. Hum, é, eu sabia exatamente o que era para eu fazer. Já não teve isso? Essa não. Eu já tive muito disso que já aconteceu. Isso que já aconteceu. É. Uh, tem e... muita gente que tem essa de. Nossa, eu sabia exatamente o que era para fazer e fiz diferente fica até meio puto assim que, uhum. um, o que eu vejo né e, e lembrando eu vou falar uma coisa mas eu não sou dona da verdade tá eu vou falar baseado assim nas leituras que eu fiz nas percepções pelas leituras que eu fiz claro que ninguém precisa acreditar no que eu tô falando mas até que ponto o acontecimento que você acha que aconteceu ele não é simplesmente um loop de quê? Daquele Do próprio acontecimento. Vamos lá. Hum. A gente tá aqui, certo? Estamos conversando. Aí de repente. Uh, sei lá, fico irritada com você e mando você merda, por exemplo. E, puta, não devia ter feito isso. E de repente dá um, um corte na, na gravação e reacontece esse. Momento com a chance de eu fazer diferente. Hum, então, acho que pode ser uma nova oportunidade. Basicamente. Entendi. E cientificamente falando, é o quê? É, na, na realidade, é uma falsa percepção de acontecimento. É só uma associação hum. a um momento que aconteceu muito semelhante a esse. Que daí você associa e interpreta como já tendo acontecido. E aquela história que a informação, ela percorreu um caminho... Ela pulou um caminho... Eu já li sobre da, eu já vou, não, não lembro direito a explicação, mas era alguma coisa assim, que a informação ela percorre um caminho. A tela acontece, registra e guarda, sei lá, por exemplo. Uhum. E acontece que a última etapa, ela acaba indo para o meio. E é quando o teu cérebro vai registrar, ele acha que aquilo já aconteceu. Mas só foi uma inversão de ordens de como a, a tua mente grava o momento. É, é, em neurociência... Existe é, essa leitura, essa possibilidade. Uhum. E, e, e também já li que pode ser um indício de algum problema que tu vai ter, né? De, mas é, aí depende da idade. É, hum. Geralmente acredita-se que isso pode ser indício de uma esquizofrenia, mas a esquizofrenia ela aparece no jovem adulto, né? Então eu... ela tem uma etapa para acontecer. Vixe, eu tive déjà vu quando era criança. Eu lembro até hoje do déjà vu. Não, mas se fosse pra você ser esquizofrênico, eu acho que você já era. É. Eu, eu escuto várias vozes dentro da minha cabeça. Várias... Ah, bom, eu então, batalho se... com elas tudo. Aí, eu sou esquizofrênica também, então tá... <laughs> é, um esquizofrênico falando com outro. Agora dá para entender o porquê Por que, que a conversa estava daquele jeito, né? é, Mas tem Sim. uma questão também que a gente tem que parar para pensar que é assim: nós estamos viajando a muitos quilômetros, a uma velocidade de muitos quilômetros. Como é que eu vou conseguir contextualizar isso de uma maneira até para o público também entender? É, o tempo que leva para eu ter a percepção do momento é maior do que o, realmente o tempo do ocorrido. Isso quer dizer que, vamos pegar aquelas pessoas assim que são cartomantes. Tá, as boas, né? Não essas que fazem aquelas consultas tosca, né? É, porque tem, tem, tem. Adivinho que é um negócio que você fala é esquisito até, dá arrepio. Eu, eu conheci uma que uma vez que, cara, eu nunca mais falei com mulher na vida. É. Não, Deus o livre, é que a mulher fala que eu ia morrer dali a três meses. Ela acertou cara. tudo quando foi. Porra. Eu falei, nossa senhora, cara, isso aí tem impacto, não é possível. Não sei com o que, mas tem. Era um. Então, pensa assim: quem é cartomante, ou os antigos profetas também faziam muito isso, eles conseguem fazer o que se chama adivinhação né, do futuro. Uhum. Mas é pelo simples fato de que o futuro já aconteceu. Uhum. Então, eles fazem uma leitura do tempo real. Qual era o ponto que a gente estava chegando? Dito isto dito isso, quando a quando a percepção da realidade ocorre na nossa mente, a realidade já cansou de acontecer. Então o déjà vu ele pode ser nada mais do que no momento o teu cérebro teve uma repetição da realidade, porque a realidade já tinha acontecido. Você estava experimentando e de repente ele teve um vislumbre do do que ele já tinha realmente experimentado. Uhum. E aí aconteceu. Aí a senhora falou assim, pô, isso aqui já aconteceu, claro. Não. Falei, Não é que já aconteceu, é que você fez a mesma leitura duas vezes como se você assistisse duas vezes o mesmo filme. Meu Deus do céu. É, o cérebro é. Cara. Entendeu por que, que eu gosto de cérebro? sim. <laughs> sim.